Eita, galerinha, mais um novo dia aqui no ranchinho. Que E hoje, é hoje o trem aí é diferenciado, Melo. Tá sem frango. Menino, olha o que que virou aí. O frito. Rapaz, minha mãe fritou a raia. E aí falou assim, isso aqui vai dar uma farofa top. Tá com uma pimentinha aí, pai. Pensa num trem que tá granfino. Eu já dei uma experimentada aí. Eu vou até pôr a pimenta aqui, porque... Não, tem... mas se eu fosse experimentar, já tem uma pimentinha, hein? Ah, não. Vai pôr mais? Toda farofa tem que ser... Pimentada. Ô, galera, hoje nós vamos aqui, ó. Nós vamos de suquinho. Vai um tomatinho. Bananinha frita, né? Tem aqui... O feijãozinho. Esse feijão é daquele bruto, né, pai? É. Olha o tamanho do caroço do bicho aí. E a farofinha de arraia. E aqui? E aqui é carne seca frita. Só o tesourinho também. E essa aí tá na, com a manteiga que o senhor gosta, hein, pai? Oh. Aí, ó. E o arrozinho. Só o tesourinho. E agora nós vamos já começando aqui, fazendo o nosso almocinho. E depois nós vamos ver o que é que nós resolve. Depois das redes, né, pai? É. Primeiro vai ter que vamos ser lá, as redes. Aí nós vamos organizar aqui pra pegar e nós fazer... A nossa parte da tarde depois do cochilo. Nós temos que cochilar primeiro e tal, né, Yasmin? É. Eita! Yasmin já tomou um banho daquele esperto logo cedo, lavou o cabelo e tal. Porque já rotinha. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Você consegue comer? Eita! Uma rainha que você pegou. Experimenta aí pra nós ver se tá gostosa mesmo. Olha, Yasmin. Hã? Essa raia tá ótima. Eita, o trem é bom. E essa aí você não precisa se preocupar com o espinho, né? Mas sim, né, pai? Carninha top. Galerinha. Tá comigo? Na hora, né, meu filho? Então vamos agora fazer o nosso almoço aqui. Mais tarde nós volta aí pra mostrar pra vocês. É, galerinha, olha aqui pra você ver, a gente acaba de almoçar, o que que as mulheres arrumam pra gente, moço? Meu Deus do céu, estão pegando aqui, meu pai falou que era pra acabar com esse leite em pó aqui, ó. Falou assim, ó, acaba com esse negócio aí, então aí, ó, o que que elas arrumou aqui? Leite em pó com leite condensado, fazendo umas bolinhas aqui, ó. Eles misturou aqui leite condensado com leite em pó, virou uma massa. Aí depois joga aqui dentro aqui, dá uma farofada no bicho e ele cai na forma ali. E o Mogo Filho faz assim, ó. Eles põem uma lá e ela soma uma. Põe outra, soma uma. Experimenta lá o filho pra ver se presta. Yasmin, tem um negócio aqui, mas pensa que não tem que tá ficando bom, menina. Quer ver? Dá uma mordidinha aqui pra você ver. É desse jeito que lá na minha escola fez isso. Só que esse era mais molinho, esse aí é mais durinho. Mais durinho, a mamãe fez tipo uma massinha, né? Uma delícia. Só o tesourinho, galera. Aprovado. Olha aí, tá aprovado, hein? Eu quero. Você vamos quer? Acabar com o leite em pó que meu pai comprou. Ele falou que comprou seis pacotes, foi? Foi. Seis pacotes. Então vai tudo embora agora. Ali, galera, ó. Ali é um montinho de peixe que a gente fez ontem à noite, né? E ali, ó. Tem um jacarezinho ali que tá com o buchinho cheio. Mais outro ali. Mais um mais pra trás ali um pouquinho. Olha lá, ó. Outro lá. E eles estão ali, tudo ali debaixo ali, ó. Tá aí dentro aí dessa guaxuma aí. E eles vão lá, pega, mesmo agora de dia, ó. Eles vão lá, pega... E vem voltando e entra lá pra debaixo. Tá tudo com a barriguinha cheia. A saracura lá alimentando também. Então a gente limpa os peixes. As iscas que sobra a gente pica tudinho e joga lá. E eles estão comendo. Olha lá, ó. Isquinha cortada, tá vendo? Comendo de boa. Um trem vindo. Só elas, né, pai? De novo. Uai, parece que tem essa verdeia aí, tá? É pequena. Olha aí, ó.
César pelo menos crescesse, gente. A nossa raia tá acabando. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Chama as vovó lá, tipo aquelas pretas que a Joama pegou. Um trem mais bruto. Quieta. Quieta. Levar, né? Não, eu vou levar grande. É, fazer torresminho, moço. Não, moço, tem grande aí, meu filho. Eu não quero pegar as brutas. Olha aí pra você ver. Esse tamanhozinho que não quer, não. Aí tem trem aí que você tem que ver. Vamos arrumar um pouquinho pra baixo ali, velho? Vamos. Vamos pegar uma água mais corredeira, talvez nós. Nós sai 10 um pouquinho. Mas. Se de tudo começar a embalar só nessa assim, já vai, né? Já saiu um aí, Melo? Já. Aí, ó, esse aí dá um moi, né? Um mandizão desse tamanho, moço? E esse aqui é bom, viu? Aí. Ele não dá trabalho nem pra tirar do mandão. Aí, ó. Pra pegar de boa, né? O menino pode comer que enche a boca. Só o tesourinho, olha aqui. Aí aqui tá, ó, ó, ó. Tac, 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 tac. Tá com duas varas na mão? Duas. E ó, olha aqui. E é as piranhas. Chascada dupla. É as piranhas. Que tô. Acabou com a isca já, né? Essa tremedeira aqui, capaz que era 5 lá dando no talento. Rapaz do céu! Mas que é isso? Hoje meu pai veio pra matar mesmo, aí. A Joelma não veio, né? Olha, rapaz, que tamanho de mandimos! Eu peguei atrás dela. Pegou atrás dela? Aí pronto, menino. Nossa, velho. Que é isso? Olha aí! Venha! Essa é grande. Piranha. Vamos ver. Não é não. Esse trem não é piranha, não. Piranha? Piranha? Piranha branca. Ah, vai estourar minha linha. Chegou ela, não. Essa vai ficar. Essa vai, Melo? Deixa eu ver. Depende do porte. Vai. Ó a vara, meu filho. Boa. Que isso? Essa bicha dá 400 gramas. De boa, de boa. Olha o tamanho dessa monstra, rapaz. Foi o que carregou na carretirona aqui, ó. Lá, ó. Olha aí, o lepa. Você tá maluco, moço. Olha a boca disso aqui, o filme. Foca aí na boca aí pra galera ver. Peraí. Aí, isso. Você tá doido? Olha os dentes desse trem, moço. Pai, ela fingindo de morto. É. Trisca o dedo na boca pra ver se tá morto. É só triscar aí a galera. Ó, ó. Aquela armadilha de pegar urso, pai. Ó, quietinho, quer ver? Ó, viu? Já deu uma dentada. Urso aqui, o filho. Branca demais, aí. Você tá doido, moço. Aí. É, prevenir, né? Porque dentada aí... É. Galera, agora, infelizmente, nós vamos ter que cortar o vídeo, porque... Levar meu pai fazer cirurgia. Desligar. E aí, neguinho? Mandi? Olha aí, Melo. Pode tirar pra cá. Tamanho desse, Zé. Não, mas o mandi cabeça de fé, isso aí tá gigante. Aí. É, ué. Acho que tem um. Vamos ver. Eu ia tirar, né? Não, eu tenho o especial? É, o alicatinho próprio pra torar as asinhas dele. Porque isso aí também, meu filho. Se ferrar, até doido. Dói até. Aqui, olha o tamanho, 5 centímetros. De ferrão. De ferrão, né? Hoje, olha, tá aí. Puxando aqui. Não é? Tá pesado? Eu acho que é. É um cabeça de ferro. Na correnteza o bicho fica. É, mas esse aqui é mais graudinho, ó. É. Mais um mesmo? Aí, ó. Ô, moça, ele tem um ferrão que não é dele, né? Ah, olha lá pra você ver, tá aqui, o filho. Isso aí tá uma defesa, ó. Rapaz do céu. Defesa não, exagero. Olha aqui. Olha o tamanho desse ferrão. Olha aí. Você tá maluco, moço. Dá 4 centímetros sobrando. Dá de boa. Eu sou esse aí no pé? Ah. E a serria que esse trem tem? Uma raia, né? Vamos amarrar mais pra baixo ali um pouquinho, galera. Vai ter que amarrar depois da praia, né, pai?
Dá pra encalhar na praia, não? Hã? Dá pra encalhar na praia, não? Vou nesse canto aí, pai. Dá, não dá? Tem uma pedra aí, né? Hã? O senhor consegue amarrar nesse cipó ali, ó, mais alto? É. Ah, não, nessa ervinha aí, ó. Aqui, ó. Isso aí, ó. Peraí, vou jogar lá, peraí. Aí. E eu mais nesse pau aqui, ó. Ó aí, mais um, pai. Só que esse aqui eu vou ter misericórdia. Vai ter? É. É. Milagre. Rapaz, mas tá ruliço, hein? É igual um jacarezinho. É, tem igual uns boizinhos lá. Isso aí tá fiotinho, velho. Ah. Uai, tem um trem aqui que tá parecendo a raia. Se for, passa pra cá. Tá parecendo. Esse aí fica, esse aí fica compridão. Ei, eu vou soltar você com cuidado, porque você... Nossa, e seu tá... dedo tá doendo até hoje, né? Nossa, fiz assim, eu... Crã! Igualzinho quando dá choque na gente. Deus do céu. Oi, eu tô aqui. Moço, que tamanho, pai. É um mandi... É um mandi ou uma do bem? Ah, esse aqui é o mandi, meu filho. Moço, que bicho bruto. Agora nós vamos mudar o esquema. Isso aí é bom, hein? Tá é doido. E aí, porque esse ferra sozinho, né? Hã? Esse aqui ferra sozinho. Sozinho. Você é na minhoquinha? É. E aqui o trem tá puxando aqui, rapaz. Tá, tá um trem mamando aqui, ó. Eu falo pra você que é mandubé, ó. Tá, tá, eu acho que tava igual, tava na minha. É, ah, meu filho, eu acho que você pode me dar meu celular aqui que tá na sua também aí, ó. Tá, não tá? Tá. Troca, aí você troca a sua. Ah lá, ó. Minha isca? É. E na correnteza aqui vai dar certo esse negócio, ó. Tá diferente. É um pouco maior. Meu Deus do céu. Pouco? Que é isso? Pai, eu nunca vi... Dá esses chorão desse tamanho, não? Esse mandi desse tamanho, não, hein? A primeira vez que eu encontro esses bichos aqui. Mas é verdade que nós não pesca com minhoca aqui. Ó. Não. É, mas era isso. Peixinho, né? Agora é. Na minhoca tá. Olha, rapaz! Nossa! Pensou 10. Quase 10. 30 centímetros de mandi, ué? Pensou 10 desse aqui? Não, pronto aí. Que quis aí? Eu falo pra você que é ela. Pelo... Ó, aqui, ó. Ah, ponta da vara. Ó. Ó. É, rapaz, o trum-trum. É um trum-trum. Ó, que é? Eu acho que é. Aí não é não, pai. É ela. Mas com peixe? Nossa, Deus! Agora esmagou do meu vô. A vara, meu filho. Aí, ó, tá vendo? Que é isso? Até com peixe, né? Moço, olha o tamanho desse tá bicho. Louco. Pai, eu vou falar uma coisa pra você, ó. Beleza. Nós emendar isso tudo, vai dar mais que é pintado. Já deu, olha. Olha aqui o le... Olha, esse barca minha mão é grande, ó. Olha aqui. É. Sua mãe é o quê? 20... Aqui, quando ela barca aqui, ó, de um dedo no outro aqui, eu já media 10 centímetros. Beleza isso aí. Agora o pau meu é 20... Ele bem espichado é 23. Eu tô encabulado, é desses bichos que comer peixe. Pois é, ué. Vamos ver aqui. Ó. Bem espichado, ó. 23. Aqui dá mais 10. 33. Tá louco? 33 centímetros de mandi. É o padrão. Top, hein? É mandi. Agora eu posso soltar ele, né? Joga. Aqui dentro do saco. Olha lá, ó. Aê. Dentro da sacola. Mas tá gordo assim. Lepa. Nossa. Rapaz. Não vai poder nem nós descer pescando tela no rancho, não, não pai. Hein? Chega um ponto que nós vamos ter que acelerar e ir embora. Vamos parar só nos pontos excelentes. Excelente. Porque o sistema tá bruto, cara. E apareceu o piranha, a ponta da lava com trrr. Não, mas é o jeito que ele come, hein? Ele... Ele pegou e fez assim... Tum, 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 é, tum, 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 mas na pegada ele pegou correndo, pai. Sim. É. Foi. Correndo? Foi. Na pegada ele afundou assim e eu mandei, mas... O trazendo, ficou parecendo a piranha. Foi tum, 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 tum. Pois é.
Vamos lá, vamos ver o que vai sair aqui agora. O que é, pai? Galera, um bicho tá esturrando ali, ó. Sei que o barulho é estranho pra mim. E nós não tá sabendo identificar. Meu pai imitou ele, ele ficou respondendo. Não gostou, não, ele ficou nervoso. E nós não sabemos o que é. É aqui sim, ó. Que aqui não. No meio no canto do barranco aqui, pra galera entender que. Não, lá. Lá. Ali, ó. Ali é o canto do barranco, no meio do barranco de cá. E aqui é o outro, ó. E o rio desce pra baixo aqui, ó. E aí tá fazendo um barulho. E depois dessa curva ali, tem uma curva. E depois da... Olha lá, ó. Depois dessa curva aí, lá assim, ó. E tava... Ele bufou igual um anto macho. É, pareceu um anto macho, é. Fazer igual um... Um boto? Um boto. Aí depois fez igual macaco. Depois... Misturou tudo. Se fazer de novo, eu vou tentar gravar aqui pra vocês verem. Vai ficar calado. Vai ficar calado. Ai, ai. É, apagar a luz pra ver, né? Ó, ó. Pufou. Aí vai ficar caladinho. Será que aqui é, hein? Ele grita de novo. E queria que ele desse aquele gritão escandaloso, Deus. Piranha tem, né? Rapaz, a gente estiver no mato sozinho, tem que fazer um barulhão desse aí, o cara corre. É porque você não conhece, né? É, não sabe o barulho que é, ué. É. Se fosse assim um estudo, uma onça, não, é uma onça, né? Aí fala, não, isso aqui é isso aqui. O bufado foi primeiro de um boto, depois de um... Do anto macho. Do anto macho. Ele bufa igual o burro quando tá com medo. É. O burro quando tá com medo, ele sopra. E assim. Sopra assim, é. Agora eles gritaram, parecendo mugiu. Eu ouço de Deus, ainda bem que eu tô lendário. Que pariu, né? Precisa cutucar daqui subir, né, pai? Nós voa nele, né? Eu tenho que vir, cara. Ele tá com medo, né? Na verdade, ele tá com medo. Ele não, tá com medo. Ele tá... Aquilo lá é tipo assim: se for um animal que tá com fiote, né? É. Ele tá impondo respeito pra... porque ele tá com medo. É. Macaco, né? Não. Não é, não. O esturro ali, pai, é bicho grande. É. Aquele tanto de ar que ele tá soprando, né? É. É bicho grande. E dentro d'água não é, porque se fosse o boto, né? Ah, fala... aqui, né? E nós ia ver um. Eu nunca vi falar. Veio de repente a anta pode conversar, né? É. Que macaco não é. E o boto não é. Não é, não. Hein, pai? Eu acho que o bicho ficou com medo da conversa que você bateu com ele, hein? Eu vou assim, pronto. Meu pai. Se for um porcão, ele tá sozinho, né? É. Pode ser o queixada, né, pai? O queixada ele espirra também, né? E faz o barulho, aquele barulhão. O porco espirra também desse jeito. É. É. Pode ser. Porque aqui a mata é muito grande, galera. Então pode ser um porcão também, né? É, esse porco vai ajudar nós. Descobrir. Descobrir que... É, que... Vamos ver se os inscritos vai... É o mesmo barulho que eu fiz, viu? É. É a mesma coisa. Vamos lá. Se nós não conseguir, nós for descer um pouco, conseguir filmar, nós vai ter que ir na experiência de vocês aí, esse barulho aí. É. Mas o barulho real mesmo, eles não escutou, só escutou o bufado. É. Mas vamos ver. Galera. É o barulho estranho agora. Galera, o negócio é o seguinte, o bicho tá ali soprando, só que eu acho que ele ficou com medo. Meu pai bateu uma conversa com ele. Ah, soprou agora. Soprou de novo. Meu pai bateu uma conversa com ele. E aí, eu acho que ele ficou com medo. Aí, o que nós vamos fazer? Nós vamos sem rema agora, ou sem motor, só eu vou tentar remar e meu pai vai tentar iluminar e o bicho filmar pra ver se nós conseguimos ver o que é. Exatamente. Se você vê, ilumina nele, hein, Zé?
Deixa eu passar pra cá. Se chegar na praia, isso ilumina os barrancos pra ver. Ó, bufou. Não sei se deu pra escutar. Bufou demais. Vai descendo. Não tá descendo muito ainda. Muito veado. Alô, você viu? Alô. Que é isso aí? É uma cobra? É uma cobra, é uma cobra. É não? Pau. Só tem a malha. Marra aqui. Olha ver se ele vai de fato. O motor não, tá filho, bom, hein? Você tá achando que eu, você tá achando que eu sou só piloto, né? Ele começou foi assim, meu filho. É? É. Que susto, menino! Tá louco? Mais ou menos isso aí, ó. Vamos ver se vai fazer barulho, mas você viu como é que o trem tem medo do homem, pai? É, ele não deu um pio. Não viu? Deu um pio com medo. Ele vai dar de novo agora, um bufado pra baixo. Perdeu assim ali, ele tava descendo. Ele tava descendo no seco lá, ó. Mas ele tá por aí. Nós vindo, ele tava, ele deu uns três bufadas. Ele deu umas três bufadas, né? Mas o negócio é o seguinte, galera. Muita gente fala assim, mas você não tem medo, não. Andar no mato sozinho, fazer isso aqui sozinho, ir ali sozinho. Galera, medo. A gente tem, porque tipo assim, a gente conhece vários barulhos de animal, né, pai? É. Esse com 60 anos pra mim foi inédito. É, eu nunca ouvi um barulho desse. Então a gente assim, a gente sente o medo porque... Se por, só bufasse, era uma anta. Era uma anta. Macho ou fêmea? É. Se fizesse só o barulho... A gente ia falar assim, não, é um queixada, né? É. Agora misturou tudo. Então aí é um trem, assim, que a gente não conhece, a gente não sabe, assim. Não, não é esturro de onça, não é um bufado de anta, não é... Então a gente fica querendo saber o que que é, aí a gente sente medo por não saber não o que que é. Mas olha pra você ver, nós vindo caladinho, tentando só... Mesmo assim, o trem correu da gente. Não deu pra gente ver o que que é, mas correu.
né? Então, o ser humano, galera, ele... É melhor ele correr do que eu. Ele impõe medo. Ele impõe medo nos animais, na mata. Por que que animais atacam, igual um leão, um urso, ele ataca um ser humano? Uma onça. É na questão do medo, né, pai? É a defesa deles. Então, aí, pra defender, eles têm que pôr medo. Mas que eles têm mais medo da gente, eles têm. Então é isso aí, sumiu. Agora vamos ver, vamos ficar aqui, nós vamos aproveitar, vamos pescar e vamos monitorar aqui. Ô, guindaste. Acho que ele não gostou desse barulho dessa carreta. É inédito pra ele também o barulho, né? Vamos ver o que, que vai virar aí. Vamos ver o pai. Mais ou menos isso aí, ó. Vamos ver o que, que vai virar aqui. Galera, o negócio é o seguinte. Nós tá batendo um papo aqui e tentando descobrir o que que é, e nós tá rindo, e meu pai imitando o bicho. E aí é o seguinte, eu fazendo um CSI aqui mais completo, sabe? Eu acho que é o seguinte, eles pensou assim, eu acho que ele sentiu o cheiro dessa farofa, pai. É, pode ser, né? Que sentiu o cheiro da farofa, falou assim, meu Deus do céu, eu tô correndo risco esse cara. Esse cara é doido. Tá cheirando uma farofa pimentada. A vez já passou de baixo, sentiu o cheiro. O quê? Esse povo aí é diferente. É, esse povo é esquisito. Esse povo aí, pra começar, nenhum ser humano fez esse barulho aí, pitineu. Ninguém nunca fez isso pra mim. Você tá doido? Eu vou avançar. Sentiu o cheiro da farofa e falou assim, moço. Quase 70 anos, não me conta de identificar o barulho, pessoal. Pois é, ué. Não, e aí pega e nós lá em cima. E eu mando essas chumbadas uns 40 metros. Blum! É bomba. Tem bomba. Ó, oh, pegou, velho? Mas não é possível, hein? Ah! Corró? Não, quantos anos? Butuado, pai! Não, é o primo dele. Hã? É primo. Ah, é o aviãozinho. Eu nunca vi, não. É, ele parece um butuadinho, meu filho. É, eu nunca vi. Butuado velho, meu filho? Hã? Butuado, butuadão? Não, né? Acho que eu... Esse aqui é a réplica dele, só com miúda. É desse tipinho aqui, meu filho, ó. Hã? Tem do mesmo modelo, só que ele é pretão. E ele é mais dinossaurão, mais pré-histórico. Mas é aqui pra você ver, ó. Deixa eu chegar aqui perto do UFV ver aqui. Aqui, ó. Tá vendo essa serria do lado aqui, ó? Ah, rapaz. Essa serria do lado? Aqui, ó. Ah, não, já vi. Aqui, já ó. Vi, essa serria do lado aqui, ó. Já vi num então, vídeo. É desse jeito. É preto. Pescador. Olha aí, parece um aviãozinho, tá vendo? Tinha pegado nada, nós pegamos uns 4 desses aí. Uai, pai, você ali. Lacrou a boca dele, hein? Coitadinho. Lacrou a boca dele, ó. Pegou em cima e saiu embaixo, ó. Mesmo? Foi, fechando o biguinho dele. Tô com a dó dele, vou soltar ele, porque aqui tem extinção também. Esse aí tá sumido isso aí, ó. Quantos anos nós vamos ver? Aí, galera, meu pai perdeu uma vara desse jeito aí, ó. Sim, desse jeito. É, sentado em cima dela assim, e o peixe garrou ali. E aí já era. É, deu uma de ponta. Olha que boca cheia de... Tá parecendo... De bicho de filme, né? É, aí. Alienígena. Vou soltar você, filho, porque você é um caba bom. Vai lá. Aí, ó. Pronto. E eu vou comer minha farofa. É. Vai lá, meu filho. Deixa eu desmarrar aqui a matula aqui. Desse medo, eu nem água bebo. Aí, galera, vamos comer o empanado de... É um empanado meio parecido com... Minha mãe empanou os bifão da raia, e o resto fez a farofa, ó. Mas pensa num trem que tá... Elite. Mas que meu pai tá com tanto medo que não vai nem comer, né, pai? Vamos um cafezinho, senhor quer? Não, o café eu quero. Aqui, ó. Café, uma água doce. Diego, cuspi essa farofa lá longe. Põe café aí no copo aí. Eu ia comer. Põe no copo.
Galera, mas pensa num trem top, viu? Só o tesourinho, galera. Um farofinho assim, é bom demais. E a vara tá aqui, ó. A outra tá pra cá, ó. Do Gufilho tá ali. Meu pai tá sentado em cima de uma lá. Cadê a pequenininha matadeira? Ela tá parada ali. Hã? Tá lá, ó. Ah, lá, ó. Tá com as duas lá também. É isso aí, então. Então nós vamos fazer nosso lanchinho aqui da noite, galera. E esperar aqui. Se o bicho não fazer barulho, nós continuamos descendo, né, pai? Nós queríamos mesmo era gravar pra nós saber o que é e os inscritos também, né? Mas agora nós vamos ficar na dúvida aí. Vou falar pra você, ó. O tropelo, adianta. Adianta, né? Bufado, adianta. Adianta. Agora o grito. O grito não foi. O grito é que tá no... Misturou guariba com... Isso. Com queixada. Queixada quando tá brigando, né? É. Virou um trem esquisito. Bufado quando o burro tá empacado. Que você quer passar na água assim e ele bufa, né? É, exatamente. E a anta faz isso aí. Faz isso também. Mas aí, a hora que ele gritou daquele grito de pânico... Roar! Não. É, ficou sem entender, né? A não ser que ela ia até falar. Ficou com tanto medo que até quis imitar o bicho. É. Eu tava com medo, tava fazendo medo dele, mas ele tinha medo. Você viu que ele parou de gritar? É, sumiu, ué. Sumiu. Eu remedei duas vezes, ele... três vezes ele remedou. E foi. Aí ele... E foi, ele custou remedar, aí deu o cara... Ele bufou e sumiu. Foi embora. É. Meu filho, bom um cafezinho aqui para rebater a farofa e vamos descer. É. Chega. Não tem água também, não? Não, água não. Eu nunca vi esse trem grande. Eu também não, só desse tamanho. É mini. Tá bom, meu filho. Cadê o... Recolhe essa... Hã? Tem. Tem um lá, ó. Olha lá, ó. Na gaveta lá. Vou dar um cafezinho aqui, galera. Eu vou recolher essas varas aqui. Vamos descer pro próximo poço. O bicho se assombrou mesmo. Nós escutamos uns pisados na hora que nós lá vinha caladinho lá, ó. E ele vazou. Mais um, Melo? Que isso? Hã? Escapou? Rapaz, e a puxada foi boa, hein? Não, eu tava. É o bicho, tá? Não, é a rema do bicho. Mas eu vou pegar ele. Pode crer que eu vou tirar ele agora, hein? Tem grita comigo? Eu já tô cismado aqui. Olha, rapaz do céu! Que é isso, tá menino? Louco. Olha lá, amor! Esse é bruto. Eu nunca pensava que eu ia pegar esse peixe aqui. Eu também não. Achava que ele era só do Rio Vermelho. Araguaia. Olha, rapaz! Pai, e butela, hein, pai? É, esse, rapaz, não pode reclamar, não. Pai. Pode não. Você é bandido pro cara. É tipo o Mano Bezinho, né? É, ué. Olha lá o tamanho do bicho, moço. Ele é da família do Barbado. É. E parece um piraíba, né, pai? Parece. E a barriga de jiripoca. É, reta. Top. Mandizão bruto, hein? Beleza. Vamos mais um pro saco. Vamos lá. Essa semana é longa. Semana que vem. Sábado lá nós pegamos e já comemos só peixinho de escama. A lua muda, né, pai? A lua muda. É verdade, a lua vai pra nova, né? Aí é problema. Que isso? Aí. Você viu, velho? Que é isso aí? Tá tudo lá dentro. Era só lá mesmo, ó. É.
beleza, hein? Ele é grande. Não, você não. Deixa a água limpar aqui, vamos ver o tamanho dele. Esse aqui pode ser a mamãe daquele, né, pai? Ó. Tá. Cuidado, tem um motor aí, meu filho. Ele entrou por debaixo da canoa. Pai. O cara roda assim de noite, assim, aí fala assim, e agora? Vou pra cá, aqui tem três lugares pra ir agora, no meio ali. Aqui, ó, tem um aqui, outro aqui e outro aqui, ó. E agora, pra onde nós vai? Hã? Aí o trem deu um redemoinho e aí pronto. Pois é, aí o cara fala assim, não, eu tô descendo, é pra ali. E aí o cara começa a subir de novo. Aí pra você ver, ela bate ali, vai pra lá, vai pra cá, pra todo lugar a água tá indo. Qualquer cara que ia lá na Redenveza, né? É. Moça, chegou aqui agora. Ele contornou a ilha. Saiu mais um aí, Melo? Saiu um esse aqui. Mas parece que eu não escutei nem você tirando ele. Não, esse aqui é infantil, né? Ó, você vai dormir porque nós estamos muito nervosos. Ainda mais essas horas, né, pai? Quantas horas aí, Govinho? 10 horas. Agora quase. É 10h16. Aí, é hora de menino estar tá dormindo. O que você está fazendo aí na praça? Não enche. Ué. Outro, pai? Outro. Meu Deus do céu, mas você achou a ninhada deles? Do, do mesmo tamanhozinho. Meu filho, será que foi você não? Eu vou soltar você mais uma vez. Você três vezes de cabeça, nada de força, minha mãe dizia. É, né? Se viu o próximo, já era. Então, vi a cara dele. É, eu vou bem deixar você. Ó, pegou também. Não precisa chascar mais não, meu filho. É peixe? Acho que não. Soltou? Soltou não. Soltou não. Ih, pai, eu acho que aqui nós vamos mudar o poço. Do mesmo tamanho. E esse aqui não, menor. E esse aqui não vai, viu? Hã? Esse aí engoliu. Esse é guloso, né? Então solta o do gofilho. Ah, não, então já era. Esse aí vai interar com os grandão. Esse aí não, o do Gufilho não. Solta o do Gufilho. Aí, ó, pronto. Ó. Vai lá, meu filho. Avisa lá pra turma, hein, que o trem aqui tá feio. Avisa lá, manda o outro grandão. Mas essa vara aí tá violenta hoje, hein, pai? É da minha mãe, hein? Que é isso, ó? Olha, rapaz. Esse aí dá pra ir, né, pai? Tá, vou comprar essa vara. Olha, tá de cá, meu pai. De cá, Hugo, filho, de cá. Passa de... Tá de cá. Aí, ó. Não, acho que o senhor enrolou mais uma vez. Pega o celebrinho, meu filho. Ah, essa linha é aquela linha. É, multifilamento, meu filho. Se torcer aí... Esse aí não, né? Esse aí deu tamanho. Vou soltar aqui essa linha sua. Eu venci uma na linha, oi. Não, foi o bicho que enrolou lá, oi. Pra não pegar o peixe, eu faço de tudo. Rendeu,
Deus, isso aí dá pra ir, pai. Rapaz, vai dar pra ir mesmo, que engoliu até no rabo. Ah! Aí, você tá vendo, só é um cachorro, ó. Nossa. E, rapaz, é guloso, né, pai? Isso. Quando eles pegam uma bucha de minhoca, eles mandam lá pra dentro mesmo. É, isso aqui tá morrendo de fome, quer comer carne, não é peixe, não. E eu quero comer ele. Bom, por hoje eu encerro, viu? Encerra? Minha participação. Ah, não, então vambora. Eu já tô lembrando aquele leitinho quente com bolo. Eu só espero que a dona lá escreveu ele, né? É. Olha onde tá o anzol. Aí, ô, tem uma peixinha aí querendo vir também, ó. Olha ela aí, ó. Ah, verdade. Ah, tá que nada aí. Rapaz, nem as piranhas tá querendo mais, hein, pai? Não. Você sabe por quê? Horário? Eu acho que é horário, né? Também acho que é. Quantas horas aí, meu filho? Agora é 11h47. Olha aí, ó. É. O horário, o relógio do meu avô não fala. É. Ele fala a hora antes do ser, né, meu filho? Aqui, meu filho, ó. Olha pra você, ó. O bucho dele aí, tá vendo? Ó? Cheio, hein? Eu ranquei o anzol e veio a buchada toda. Ah. Olha o buchinho dele aqui, ó. Tem nada. Tem nada. Faz aí, meu cara. Ó, só água. Com fome, tadinho. Agora é só o leitinho quente? Nossa, se não chegar nada tem que ferver. Yeah, yeah. Então vamos lá, né? Hein, pai? Se nós for falar pros inscritos a conversa, eles vão falar que nós tá querendo passar medo, né? É. Galera, nós não adianta nós pegar e ficar falar que ela é heré, porque... primeiramente, nós não tem medo de vocês, não. Nós tem medo é de Deus, de ficar inventando leré. Nós chegamos aqui no barraco, essas mulheres passaram mais medo de nós. Mais medo de nós que nós passamos lá em cima. Como é que é a história aí, mãe? Não, barulhão aí. Amor, o trem é onça ou não? A mulher enfiou na barraca ali, gente, que ela não quer sair nem pra comer aqui, ó. Tá estufada lá dentro, esqueceu o celular. Você achou que é onça, né? Eu acho que é. E lá eu achei que lá era gente. Que quase falou, ó, Deus, vai, não! Galera, minha mãe falou que teve que voltar lá na praia pra buscar o celular da Joia. Ele largou até o celular pra trás. Celular, né? Dizenés, galera, que do outro lado do rio ali, ó. Do outro lado do rio ali, fez um barulho. E pelo jeito, esse aqui, sim, é o estilo de onça, né, pai? Que é repetida às vezes, assim. Então aí sim é onça, né? E assim, quando nós começamos a pescar por aqui, do lado de lá do rio ali, ó, pegou um bezerro, né, pai? É, bem aqui, ó. Pegou um bezerro. O Zerrão tinha o quê? Uns 8 meses, por aí, né? É, 8, 10 meses. É, e aí comeu uma parte desse bezerro e nós foi... Aí nós sentindo carniça aqui, nós atravessou pro lado de lá e era a carniça lá onde a onça tinha pegado, o lugar, o maçador, né, pai? Onde ela lutou com o garrotinho. E aí aconteceu isso, mas aí...
que acontece? E depois elas escutaram o outro barulho mais para baixo aqui, mas parece que esse já era dentro d'água. Já pode ser um boto, pode ser uma anta atravessando, né? Mas esse outro do lado de lá, possivelmente... Eu acho que ainda tá aparecendo cavalo banhando em represa. É, aí a anta. Aí a anta. Agora, nosso lá, mãe, o nosso lá foi o seguinte. Primeira coisa foi assim, fez assim, ó. Aí eu falei assim, é boto. Hugo Filho falou assim, mas cadê aquele barulho que é espirro de ar com água? Tá seco. Então, tsh, né, pai? É. Aí o Hugo Filho falou. Aí meu pai falou assim, não, mas tá parecendo boto. Aí passou um pouquinho, já pegou e... Foi o estilo de anta, né? Pisado igual. Pisar de anta no seco. Tuf, tuf. Aí o Hugo Filho falou assim, aí, ó, tá vendo? Tá no seco, não tá dentro d'água, do outro lado do rio. Tá no seco. Aí foi tuf. Aquele barulho que nós escutou lá embaixo, igual a anta andando lá. Foi da anta. Aí, nós falamos assim, então é anta. É. Aí já saiu de um boto parecendo anta. Aí bufou. Aí bufou. Igual burro. Igual mula. Tá com medo. Aí nós falamos assim, não, agora parece um queixada, né? Um queixada quando eles estão rupiados, que eles percebem, gente, eles dão uma soprada, daquele estilo. Aí meu pai falou assim, isso, tem que tá parecendo catitu, sei lá. Aí pronto. Aí já saiu de um boto, parecendo um anta, parecendo uma mula, aí já era um catitu. Aí, quando parou tudo, aí meu pai falou assim, pronto, já é um bugio, é um guariba. Olha, a hora que eu remedei ele, ele respondeu na hora. Aí meu pai fez. Eu fiz de novo e ele tornou... Aí ele soprou, né, pai? Soprou e remedou meu pai. Só que nós tentamos gravar com os inscritos, mesmo não deu certo. E aí, nós falamos assim, não, vamos ficar aqui um prazo. E nessa hora, nós tínhamos que ter desligado o motor e no remo já ir atrás, né? Nós ficou pescando um prazinho, aí meu pai remedando ele. E aí eu acho que ele foi com medo. Nós levou a brincadeira primeiro momento, aí pegou e eu acho que foi embora, sabe? Mas aí nós desceu caladinho, remando assim e tal, nós escutamos os pisadeiros, pu, correndo, mas... Agora, eu nunca ouvi esse tipo de barulho de um bicho só, não, né? Fez aí, três jeitos. Três jeitos, não dá pra gente identificar. Bufou, e soprou igual boto. E aí quase conversou. Ó, o leite. E aí agora nós não sabemos, aí chega aqui, vocês vai e passa esse relato aí pra nós. Aí os moça... Bichos, assim, esses caras tá aí querendo fazer medo de nós. Pode ser onça, eu falo que não é. Aonde? Aqui. Não, eu sei que pode ser um barulho, né? Já saiu correndo, deixou o celular, vara, tudo lá, tá? Deixa aí, vamos embora. Sabe o quê? A onça, se ela quiser vir pegar alguma coisa, ela vem sutil. É. Ela não faz barulho. Não faz barulho, não. Mas se ela tiver de fiote? Se ela tiver de fiote, eu perceber o cheiro dos cachorros. Dos cachorros, aí ela faz pra assombrar, né? Falta o território aqui é meu, né? Aí pode ser. Mas aí. Vamos ver, né? Agora nós temos que armar até os dentes, hein? Cada um dorme com o facão na mão. Ó, nós veio tratar dos bichinhos. Olha que onde tem um aqui achando que as lambarias vão entrar aí, ó. Olha aí onde ele tá aí. Vamos ver se dá pra contar isso, pai. Tinha um aqui? Ah, é ali, ó. Aqui, ó. Lá, ó. Dois. Ali, outro ali, ó. Cadê? Aí, ali, ó. No meio dele ali, meu filho. Vai lá, mas dá pra ver lá, ó. Três. Hã? Perfeito. 3. Ó, tem um lá debaixo também. Tem lá? 4. Aí tem uns 3, 6. Hã? Aí tem 2, aí 4, 5, 6. E outro aqui, ó, 7. Nossa! Deu 7, meu amor. 7? Não, é lá, debaixo lá, meu filho, ó. Olha o tanto ali, ó. Mas aqueles ali não dá pra contar, ó. Ah, não, pai, é aqui, ó. Jogar ali, ó. É, porque aqui é mais fácil deles correr aqui, comer e entrar aqui pra debaixo. Porque aqui é o esconderijo deles, ó. Olha eles lá dentro, lá, pai, ó. Tudo ali, ó. Não, é lá de baixo, lá.
Esse tá gordinho, rapaz. Olha aí, galera. Dizem meu pai que eles eram os robozinhos. Engordou. Olha lá. Ó, só aqui eu tô contando, ó. 1, 2, 3, 4. Só aqui tem 5. Olha o tamanhozinho, é bonitinho. Cara, não, a cabecinha deles lá. O que eu acho bonito mesmo é o olho dele. Olha lá. Ah, não pode falar do ele. Afundou. Olha lá dentro, lá, galera, tá cheio. Olha lá. Pera aí, desliga aí, pai, o farol. Olha lá, ó. Aí dentro aí. Moço, olha a cidade aqui, pai. Aqueles zoinho lá? Aqui, olha aqui na tela do celular. Isso é tudo, ó. Tudo jacaré, galera. Olha aqui, olha aqui. Mas dá, é, fica foda. Olha aqui. Assim pra contar. Tudo aí de baixo. Nós vamos jogar aqui, ó. Pode pra ligar o cilindrinho. Aqui, ó. O fato dos mandi que nós pegou. O mais as iscas que sobrou, ó. O picadinho. É, aí, ó. E nós vamos jogar aqui, ó. Aí, ó. Aí fica fácil de sair daqui de dentro. Galera, sabe por que eles ficam aqui dentro aqui, ó? Nós tava monitorando. Aqui tem um gaviãozão preto, aquele que pegou a cobra. Quem tá acompanhando os vídeos viu ele. Então, aqui é o refúgio deles, ó. Entrou aí pra dentro. Olha que margaça aqui. Como é que um gavião entra aí dentro, pai? É. Não entra. Então, se eles vêm cá, eles vêm tomar sol, galera, eles só estão ficando aqui, ó. Porque qualquer coisinha que acontece, qualquer movimento, a saracura, o urubu veio cá pegar aqui, porque nós tava jogando ali, ó. E aí, quando eles veem um pássaro voar, eles já correm pra debaixo. Então é segurança. Esse tanto de comida que eles já vai recebendo aqui, ó. Não, enquanto nós está aqui, eles já vai sequinho, magrinho, já vai ficando mais fortinho e já começa a aprender a caçar os lambari. Porque aqui, galera, a mãe sabe o lugar exato, viu? Aqui é um peixinho pequenininho, ó, de tudo quanto é tamanho, ó. Peixinho bem miudinho. Aqui, ó. Ali, ó. Então olha tem. Tanto aí. Olha lá, ó. Olha lá. Olha lá. É, o lugar que é fácil deles esconder. Aí, ó, ali, ó. Cadê? Olha lá, ó. É lugar fácil deles esconder, né, pai? De fartura de peixinha. Bananinha. Olha lá, o carazinho. Olha o tanto de lambari aí, ó. No meio aqui, pai. Aí vai pra frente aqui, sim. Olha aí, ó. Na beirada, tudinho tá é cheio, ó. Olha lá, uma lá, ó. Olha lá. É isso aí, ó.